Beleza, capacete colocado, kart arrumado, as meninas estão ali, ó, as duas, Priscila e a Renata. Meu kart tá aqui, o pneu tá meio gasto. Kart número 24, mas vamos lá. É isso aí, ó. O Thiago tá lá na frente, ó, junto com o tio Claudinho. Também ali na frente. É, deixa eu ver se tá tudo conectado. Deixa eu tirar o capacete aqui mais uma vez. Ver se tá tudo certo. É, largando na frente, a gente tem que ditar o ritmo. As duas primeiras voltas tá liberado aqui para poder dar uma acelerada. E as demais tem que ir de boa. Ô Thiago, sai da foto. Tchau. Tem que tentar tirar foto do avião. Tchau, marido. Tchau, Pri. Mina vieram aqui tirar foto. Acho que eu vou pausar aqui, porque eu acho que vai demorar mais um pouco. E eu já volto com o vídeo de novo. Isso aí, tá tudo gravando, tudo funcionando. Thiago, tá piscando. Obrigado, valeu, obrigado. Vamos.
É isso aí. Acho que falta pouco agora. O GoPro tá ligado aqui faz um tempo. Espero que a bateria aguente. Duas fotógrafas oficiais ali. A largada tá demorando um pouco aqui, mas tá valendo. Gostei da posição aqui que eu tô no kart. O banco é mais largo, parece, mas acho que se eu tomar uma pancada aqui, eu vou sentir, viu, na costela. Vamos sair agora, já estão ligando os karts. Aí, Thiago. É duas livres agora. Duas voltas livres. Vai, Thiago! Vamos, Thiago! Vamos, Thiago! Vamos, Thiago! Nossa, kart ruim. Mas vamos que vamos. Tá saindo pra caramba pra direita. Nossa, tá estranho, cara, pra... Vai ser um kart difícil de dominar, viu? Não sei se os pneus estão frios. Olha o Thiago aí na frente.
Ainda bem que a gente tem uma pequena vantagem, que já ele já ter corrido aqui. Sei o que está me incomodando no meu kart. O banco é mais largo. Por um lado eu gostei, por outro não. Mas vamos ver. O microfone está bem posicionado. Se eu tomar uma batida, eu vou sentir a costela, hein? Sou número 1. Mas ele é o primeiro, né? Primeiro. Primeiro é por dentro. Bom, calor danado. Tio Claudinho tá aí. Estão organizando a fila. A largada vai ser lançada hoje, o Márcio falou. E eu e o tio Claudinho, que como eu sou o primeiro, o tio Claudinho o segundo, a gente vai editar a regra. Melhor, editar a velocidade aqui da largada aqui. Então nós vamos vir fazer uma devagar, um do lado do outro, todo mundo junto. E aí quando a bandeira cair, passar por aqui, tá valendo. Não sei se os pneus estão quentes ainda, espero que sim. Tem maior galera lá atrás ainda. Tô correndo com um kart maldito, kart número 24.
Thiagão ali, estreando a GoPro dele. O calor tá forte. Sentindo falta do protetor de costela, justamente pelo banco ser mais largo. Essa é a primeira vez que eu vou correr de kart com largada lançada. Não posso desenvolver tudo, só quando eu ver que a bandeira caiu. A bandeira verde não vai estar mais hasteada. Aí tá liberado. O calor aqui tá forte. O macacão, ele é muito quente. Somente esse macacão que é atualhado. Aí, formou todo mundo no grid, agora ninguém pode passar ninguém por enquanto. Formação do grid está feita. Thank you.
Primeira volta. Mais uma volta. Esperar todo mundo agrupar de novo. Aqui ainda, desculpa não estar falando. Tô meio concentrado. Quase perdi o kart. Tá saindo muito de traseira. Eu tô com o meu lado direito do kart muito difícil de segurar. A roda de trás. Vai ser uma corrida difícil. Muito difícil de segurar. Tô com todo mundo colado aí atrás. Não, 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 não.
jeito que eu gosto, com briga. Valeu, irmão. Thiago tá numa briga boa ali também. Perdi o kart. Tá do jeito que eu gosto. Tem que buscar, eu gosto de buscar. De 4 posições.
como tá difícil segurar o kart, meu. Tá saindo muito com a roda direita traseira. Já distanciou bem, mano. Caraca, tem uma galera se aproximando. Falar, mano.
Claudinho tá logo ali na frente. Rodei! Fazia muito tempo que eu não rodava. Rodei! Uma volta!
Thiago, Thiago. Foda. Cadê o tio Claudinho? Ele abandonou. Tio Claudinho abandonou? Tá com dor nas costas. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Passei um 4. Vamos, vamos, tá fritando. Vamos, Pri. Tio Claudinho abandonou? Por aqui, vem. Também vai narrando, depois eu fiz a festa aqui embaixo na descrição do canal dele. Verdade, ó. Hoje tá vendo aqui, ó. Mas vai tá na descrição aqui. Eu vou colocar também a descrição do vídeo dele. Aí vocês vão poder assistir o vídeo dele lá no meu canal. E vice-versa. Meu vídeo vai estar no canal dele. E o meu no dele. Valeu.